É preciso trabalhar em primeiro lugar, não é? Trabalhar o pão. Não é fácil, pois não? Não é fácil em coisa nenhuma, este calor. Penso que uma forma diferente também, não é? Exatamente. Fresco de menta, que é limão, que... frutos vermelhos, temos chá quente, chá gelado. Hoje vamos começar com um grande grupo de Itália, os Pacabriani. Thank you.
O seu registro criminal. E a certeza que nos fez a comunidade mundial. Se tentar ser investigado, os cobras para puxar a mar. Se você denunciar, os homens falam no tribunal. Chama! A vez te mando no hospital. Chama!